Mais uma Histórias com Osho, mais aquele momento da semana que é a preciosidade. Para mim, é o momento da semana. O momento de encontrar com a Sanguinha e ouvir histórias sensacionais. Cada uma, cada pessoa, cada meio que levou a Osho, ou que o Osho puxou, a gente nunca sabe, acho que as duas coisas, mas cada encontro, cada é um banho de Osho, um momento de afinar nos corações aqui, mesmo a sintonia. Né, Abiro? Diga, meu amor. Boa noite. Boa noite. Primeiro eu vou dar boa noite e boas-vindas para Juri, nossa querida. Boa noite, Boa Juri. noite. Bem-vinda. Linda. Obrigada. Bem-vinda. Antes da gente começar, eu vou dar os recados aqui. Primeiro recado, notas. Nós não somos nenhum canal oficial do Osho. Somos apenas um grupo de amigos que gosta de contar histórias. E chama outros amigos para contar histórias com Osho. Nossos agradecimentos aos apoiadores, voluntários que nos ajudam com Sim. todo o trabalho de produção, de legendas, edição de vídeo, de áudio, nossos videozinhos que nos orgulham tanto de divulgação, que são maravilhosos, às vezes, que a gente consegue produzir. Marisa Rotenberg e Miguel Fein, toda a arte também de divulgação, cartazinhos, as bios. Muito obrigado, Marisa e Miguel. Teasers. Teasers Diz assim. lindos que a Mise faz, que a Marisa faz, preciosidade. Isso aí. Isso aí. E nossas páginas de apoio, nossos grupos de apoio, né, no Facebook, o Osho Sem Fronteiras. E hoje a nova realidade de Gabriel Sananda e Francisco Siqueira, respectivamente. Respectivamente. Agradecimentos aos nossos apoiadores Pix. Este também é um canal Pix. Isso é Pix. Então, a gente agradece, tem gente que tem nos apoiado, a gente tem custo para manter, para a gente conseguir manter o projeto, a gente pede apoio. E a nossa sanguinha, que está sempre conosco, nossos queridos navegantes, que estão sempre com a gente. E hoje nós temos uma data muito especial, que além de estar recebida essa querida amiga, eu recebi uma mensagem hoje que o Prachanto, Swami Deva Prachanto, há poucos dias fez 90 anos e hoje faz 43 anos de sannyas, né? A gente sannyasin é afortunado porque a gente faz aniversário duas vezes por ano. Uma vez é o do corpo, né? De nascimento tradicional, e o outro é o aniversário de sannyas. Eu em breve farei o meu. E, aliás, vai cair no dia da live. Faremos uma festa. Aliás, a Badra tá aqui, ó, ouvindo a gente. Badra, querida, Então, beijo. Dívia, você tem algo para dizer aí sobre o Prachanto, né? Primeiro, Eu além de também. mandar um beijo para Prachanto. Beijo para Xanto, querido. Ah, também vou mandar. Beijo pro Prachanto. Manda, Juiz. Não, a Badra mandou hoje com material para a gente, né, Badra? Delícia essa sintonia. E as pessoas que a gente encontra muito nas histórias com o Osho acabam fazendo parte de um certo convívio, né? Então, volta e meia, a gente se dá um oi aqui pelo WhatsApp, eu mando alguma coisa um pro outro. E a Badra mandou o vídeo do Prachanto, está publicado nas nossas redes, né? Em todos os lugares a gente publicou um vídeo do Prachanda mandando um beijo. E junto com isso veio um texto do Osho, curtinho, né? Que eu quis ler aqui para a gente, que é Sannyas é um caso de amor. Diz assim: mesmo que eu saia do corpo, não vou deixar meus sannyasas. Estarei tão disponível quanto estou neste momento.
mas a única coisa a lembrar é: estás disponível para mim? Estou disponível para ti e permanecerei disponível para sempre. Se você está disponível para mim, então não há necessidade de ter medo. Então existe um link. E com meus sannyasins estou individualmente ligado. Não é uma pergunta que pertence a uma organização. Não é de todo uma organização. É uma relação pessoal. É um caso amoroso. Se você está aberto para mim, mesmo que este corpo desapareça, não vai fazer diferença alguma, nenhuma. Estarei disponível para você. É o Osho, a disciplina da transcendência. E esse foi o trecho de mais um discurso do Osho, ligado ao Prashant. Então, mais uma vez, parabéns para Prashantinho pelos 90 anos e pelos 43 de sannyas. Seremos sempre jovens enquanto sannyasins, né? Interessante. Ah, quem não assistiu, a gente também tem um encontro com ele, muito bonito. Está na playlist do YouTube, Histórias com Osho 1, temporada 1. Está lá. Bora lá, porque agora chegou a hora da Juri. Juri, querida, estou aqui curiosésima para saber como é que foi o seu encontro com o Osho nessa vida, como é que se deu, quem puxou quem. Ele te puxou, você puxou ele. Quem pegou quem? Conta para nós. Nem eu sei dizer isso, nem eu sei responder isso. Ah, mistérios. Tem fato muito interessante, porque... entre eu entrar em contato com o Osho pela primeira vez e pedir meus sannyas, levaram-se 10 anos, mais ou menos. De 8 a 10 anos. Gente, eu sou péssima de tempo e espaço. Então, eu não me lembro data, não me lembro nada disso. Às vezes, foi uma coisa que veio depois, antes. Depois vocês encaixam aí, coisa do campo. Mas eu trabalhava numa escola, era professora, e nessa escola, eu tinha na minha turma, eu era professora de filhos de sannyasins. Eu fui professora dos filhos da Piari e a Vinashi, da Ana, do Raul, né? Mais gente também, que eu não estou aqui lembrando o nome. E, então, através desses meninos e dos pais, eu conheci o Osho, né? Mas, para falar a verdade, naquele momento, para mim, era um momento que eu estava me afastando muito dessas coisas espirituais. Eu vinha de uma adolescência de treinamento de liderança cristã, encontro de jovens. Minha primeira profissão, vamos dizer, como professora, foi professora de religião. Então, eu me envolvi tanto nessa história que me afastou de vez dessa questão toda, né? Porque foi horrível para mim tomar conhecimento de tanta coisa que eu achava que nunca poderia acontecer ali dentro, e aconteceu. Então, quando eu conheci, eu adorava, a loucura sempre me atraiu, essa loucura, a Piarinha doida, né? Uma vez eu fui numa festa, olha, você imagina, professora dos filhos dela, só para você ter uma ideia, professora dos filhos dela, teve um aniversário, eu fui, ficou tarde para eu voltar para casa. Eu morava longe da onde eu trabalhava e ela morava no Leblon, ali perto. Eu dormia na casa dela. Como é que eu acordo de manhã? Com os dois fazendo dinâmica e eu, professora do filho dela, disse, gente, esse povo é louco. E isso sempre me atraiu, mas alguma coisa me afastava. Hoje eu penso, eu nem tenho certeza disso, mas aquela coisa que me parecia fanatismo, aquilo me dava um certo afastamento, e devido a toda essa história que eu vinha do catolicismo, da igreja, do encontro de jovens, aquelas coisas todas. Sim, sim, sim. Mas o sannyasi, sempre eu curti, não só os pais, como as crianças, eu sempre estava ali naquele meio. Mas foi isso, depois eles foram embora, porque eles vinham para lá e para cá, e pronto. Um belo dia, a minha mãe,
entra em contato com um grande amigo dela, de faculdade, que tinha pedido Sânia. Né? A minha mãe também veio dessa coisa católica, vivia na igreja, essas coisas todas. Né? Também, nessa época, eu não sei se ela já estava se afastando ou se ela se afastou porque ela encontrou esse amigo dela, na época que a gente conhecia, era Luiz Eduardo, e hoje ele é o Aboda. E ela, e ele então falou muito do Osho para a mamãe, não sei o quê, a mamãe é mais de cair assim, né? Eu vou devagar, né? Não sou muito impulsiva, não. A mamãe é mais impulsiva. E a mamãe se apaixonou também pelo Osho e não sei o quê, e pediu sânias e aquela coisa toda. Eu conheci o Osho, fazia algumas meditações, fiz algumas meditações muito esporádicas quando eu ia na casa desses pais, assim, mas aquilo não me chamava muito, não. Um belo dia, minha família lá da mamãe, meu avô morreu, minha avó morreu, vendeu a casa e a mamãe recebeu um pedaço dessa herança, né? E eu me lembro que eu cheguei em casa um dia, na madrugada, bêbada, não sei o quê, deitei, fui dormir, cedo a mamãe me liga. A mamãe me liga e diz assim: "Você quer ir para a Índia?" Eu digo: "Hã? Mãe, eu tô de ressaca ainda, depois eu falo, você quer?" Desliguei. Quando eu acordei, eu liguei: "Oh, mãe, tu me ligou me chamando, me convidando para ir para a Índia?" A mamãe disse: "Foi." Eu falei assim: "Por que isso?" "Não, recebi o dinheiro, você quer ir para a Índia?" Eu falei: "Eu vou para a Índia, mas eu tenho que Claro. ficar lá. Eu tenho que ficar lá, eu posso conhecer a Europa?" Ela disse: "Pode. Pode conhecer a Europa." Aí Claro. pronto. Começou, aí a história começou assim. Você tinha quantos anos ali, Juni? Mais ou menos? Ah, 87. Ah. Eu sou de 56, eu me 30, né? 31. 31, eu ia fazer 31 em julho, estava com 30 anos. Quando eu conheci o Osho, eu tinha por volta de 23, 24 anos, que é quando é essa história que eu falei da piada. Aí a gente ia embarcar no dia 2 de janeiro, se eu não me engano, mas não, 6 de janeiro. Só que eu não tomei a vacina, porque a minha médica não deixou eu tomar, porque eu tinha tirado baço, vacina não podia tomar. E aí não me deixaram embarcar. Aí eu falei: "Quer saber? Eu vou tomar essa vacina." Adiei, né? Vou tomar essa vacina. Tomei a vacina, esperei os 15 dias. E no dia 16 de janeiro eu viajei. Foi quando eu encontrei o Achara. Ó, como é que é? A conspiração já começou aí. Aí nós viajamos juntos, porque quando a mamãe já estava lá. Não, olha, se eu soubesse, eu ia para a Índia sozinha, não falava inglês, não falava nada, não sabia nem onde é que era. A mamãe ligou para me dar o endereço e só Tá. disse assim: o telefone na época era péssimo também, traz papel higiênico e desliga. E eu fui embora para a Índia sem saber nem para onde que eu ia. Quando eu estava no Jura? aeroporto, lá veio um barbudo, todo de vermelho. Eu falei: "Fala, esse cara vai para a Índia?" Eu falei: "Ei, vem cá, tu tá indo para a Índia?" Ele disse: "Vai lá para o Osho." Eu disse: "É." Na época não era Osho, era Bagan. Eu disse: "É. Tu sabe onde é? Porque eu estou indo para lá e não sei." Aí ele disse assim: "Mais ou menos." Eu falei: "Então, bom, mais ou menos está melhor do que eu." Não Eu tenho nada, você ideia. mais ou menos, a gente chega em algum lugar. É, mais ou menos a gente chega lá. E tinha uma outra amiga comigo, né? A Deva Cria. Ela estava indo também. Então, nós três, nós duas nos encontramos com ele e fomos embora para a Índia, né? Olha só. Quando eu cheguei, bom, eu fui, a minha intenção era chegar na Índia, falar: "Oi, mãe, oi, aboda, oi, não sei o que, e ir embora para a Europa." Essa era a minha intenção. Quando eu chego na Índia, quando eu piso na Índia, no aeroporto, em Bombay, não estava em Pune ainda, tá? Porque o Osho também estava chegando nesse mesmo momento. Eu já senti um negócio que eu falei: "Aqui é a minha casa." Né? Tanto que a Índia é aquilo, né? Você ama ou odeia? Eu amo. Amo, amo tudo. Todas as porcarias, tudo, tudo, adoro tudo. As pimentas, né? As pessoas. E aí, bom, fomos, chegamos na Índia, chegamos no Ashram, e aí teve um discurso do Osho, não era no Buddha Hall ainda,
era Chaitanya, era um quartinho bem pequenininho. Eu vi da janela, porque estava cheio, não podia entrar. Eu sei que eu vi da janela. E eu não falava nada de inglês, saí discutindo o discurso. Agora, como é que eu não falo, não entendo inglês e estou sabendo tudo que esse homem disse aqui, discutindo com as pessoas? Aí isso já me, né? Aí me tomou, o discurso todo me tomou, né? Não sei por quê, eu entendi o que ele disse, sem saber inglês. Ele falou do Piaget, que é a minha paixão em termos de educação. Eu disse, é comigo mesmo aqui. Bom, conclusão, viagem para a Europa não teve mais. Fiquei lá o mês todinho e pedi o Sanias lá. Foi lá que eu pedi o Sanias e quem me deu o Sanias foi Maitreya. Quem botou lá, como é que falou? Foi Maitreya, que na época o Osho estava ainda mudo. Mas ele sentava na cadeira e... Olha, tá vendo? Tem horas que eu faço embaralhamento. Eu não sei se foi nessa ou foi na segunda vez que eu fui, que eu ficava em frente a ele. No dia de ir embora, eu ficava em frente a ele na cadeira. Eles davam uma cadeira de post-it. Do nada, minha mulher me apareceu e disse assim, ó, para você. Que eu vi, eu fiquei de frente pro osso, assim, na véspera de ir embora. Não estou lembrada se é nessa primeira vez ou na segunda vez, que foi 87, 88, Eu não ia 89. embora nem a pau se eu ficasse na frente com ele. Pois Eu é. já ia desistir aí de embora. Eu fui, Eu ia mas falar, tá voltei. bom, entendi, eu fico. Eu vim porque deixei trabalho, deixei tudo, né? Sim. E, bom, eu vim embora e deixei lá o Achara. Aí o Achara chega e ele tinha uma licença do banco, não sei o quê, e ele pediu mais um tempo de licença e ficou mais um tempo comigo no Rio. Que a gente... Ah, eu nem contei isso, a gente começou a namorar no avião. Mais ou menos no avião. O avião deu uma pane, eu desesperei, a gente agarrou um no outro e dali a gente começou a namorar, ficamos no mesmo hotel. Isso Oh, porque eu disse. não. Não é à Eu toa que a disse. música do Não. Belchior é cearense, né? Foi com É, medo. gente, a nossa música. Avião. Eita, pane boa. É. Essa música aí é a nossa. Vez ou outra toca, a gente brinca. Porque, olha, esse pane dessa British, você não tem noção, a aeromoça gritava. Eu falei, bom, agora Agora dançou, foi. né? Mas só foi uma chuva, um temporal. E a aeromoça gritava. Eu falei, mas a mulher de trás, a italiana, passou mal, teve que botar balão de oxigênio, não sei o quê. Eu falei, vixe, Maria, já era. Mas não, Pronto. passou, foi tudo ótimo. Bom, quando eu voltei, o Achara ficou mais um mês. Aí, quando ele voltou, ele pediu o adiamento da licença dele lá do banco, que ele trabalhava no banco na época. Ficou mais um tempo comigo. E eu tinha dito nessa época, quando eu fui para a Índia, eu disse: eu não quero ver homem na minha frente. Eu já tava, tinha separado há um tempo, tive uma opção de namorado, eu não quero mais ninguém, eu quero distância. No mesmo avião eu encontro um que está comigo há 34 anos. Quer dizer, não adianta você querer nada, né? Não, você vê que a vida Enfim, é, a gente não escolhe. ele me chamou para vir para Fortaleza, eu acabei mudando para Fortaleza em janeiro de 87. A gente se conheceu em setembro de 87, eu vim para Fortaleza. E aí a minha vivência com o Osho ficou cada vez maior, porque a gente tinha um centro de meditação, né? E quase 5 anos depois a gente teve o Ravi, o nosso filho. Eu tinha uma filha, né? Tinha não, tenho. Tenho uma filha e que é do meu primeiro casamento. E aí a gente teve o Ravi. E nessa época a gente teve uma crise conjugal, não sei o quê, enfim. Resolvemos morar na Índia. Vendemos tudo. Vendeu o carro, vendeu o apartamento, eu vendi todos os meus livros. Todos os meus livros, isso aí para mim é. Vendi tudo, a gente vendeu tudo e fomos embora para a Índia. Eu, o Ravi, o Achara, a minha filha na época tinha 15 anos, não quis ir. Essa é uma das coisas que eu me arrependo, mas realmente eu não podia levar uma menina de 15 anos que não quer ir, né? Porque só ia. Né? Não quis ir de jeito nenhum, foi morar com o pai nesse Claro. tempo. E nós fomos embora, ficamos lá, moramos lá 2 anos. Então, essa morada foi bem, bem intensa, né? Em todos os sentidos.
né, no nosso trabalho de relacionamento e nos trabalhos todos que a gente fez lá, da, que eu trabalhei na Love and Consciousness, na universidade, como é que chama? Universidade que eu falo, né? Multiverse. Eu trabalhava na Multiverse, na Love que and Consciousness. Que ano foi isso? Foi, 94. 94. É. E o Achara trabalhava na vizinha ali, que eu estou esquecendo o nome agora, que era mais corporal, né? Eu trabalhava no, nessa coisa, ele trabalhava mais nessa corporal, então na escola de mistérios também. Uhum. E isso foi também um divisor de águas, porque eu fiz o treinamento de codependência, na época chamava assim, hoje chama Love and Consciousness. E esse, eu, na verdade, eu fiz um workshop, era muito para me trabalhar, para ver essas questões de relacionamento, essa coisa da codependência, né, isso tudo. E foi um divisor de águas na minha vida, em todos os sentidos, que eu acabei fazendo formações e até trabalhar um pouco com isso. Hoje eu trabalho com isso muito raramente, mas eu tenho alguns clientes que, vez ou outra, me chamam, eu vou. Mas não é meu carro-chefe, né? Mas foi um divisor de água em termos de relacionamentos de uma maneira geral. Me serviu bastante para a escola, né? Para atendimento pai, para orientação dos pais com as crianças, relação com os professores, né? Fora a relação eu e a Chara e filhos. E uma série de... Foi uma mudança assim, qualitativa, assim, salto qualitativo enorme. E tudo isso regado às meditações, né? Tudo isso regado às meditações. Eu fiz a formação também de Leader Meditation, que eu dava lá em Puna, eu dava em algumas meditações lá. Uhum. No centro de meditação que a gente teve aqui no Brasil também, a gente trabalhou um pouco com isso. Eu tentei várias vezes ficar só nessa e sair da escola, mas eu não dei conta. Né? A escola é uma cachaça mesmo, eu amo. E acabei voltando. E para conciliar as duas coisas também é muito difícil, porque o trabalho de escola não é só lá, né? Você trabalha escola, casa, todo o tempo. Então, eu... Enfim, lá em Puna, a gente, o Achara tocava, né? Com o Nivedano, com outras pessoas lá. E eu era a cronometrista, eu ficava cronometrando o Osho. Quando ele fazia para parar, eu tinha que marcar o tempo para o Nivedano fazer pá, né? Foi bom porque eu parei de levar susto. Porque cada vez que o Nivedano dava aquela tambozada, quase que eu embarcava. Aí quando eu comecei a cronometrar, eu não levava mais susto, que era eu que mandava. Ah, pronto, já estou... parei de levar susto, é ótimo. Então, à noite, eu estava sempre lá no... junto com os músicos, fazendo esses 10 minutos, eu ficava lá cronometrando. Que legal! E que mais? É que... isso, sim! Que mais? Você trabalhava no quê lá? O que você fazia assim, lá no, na escola? Bom, de manhã a gente ia para as meditações, aí eu bom, na Índia, eu fiquei lá na baixa temporada. A baixa temporada some todo mundo, né? Vai todo mundo para os seus lugares. Então, eu fiquei dona da Love and Consciousness. Eu fazia tudo ali. Eu era diretora, eu era advertising, eu fazia tudo ali nessa época de julho, agosto, né? Ia para aquelas reuniões, que eu ficava louca, meu Deus. Quando chegava a autoestação, eu ficava só na parte de... advertisement, eu fazia no computador aqueles avisos que ficavam no Buddha Hall, que ficavam na chegada, né? Dos grupos que tinham na Love and Consciousness. E alguns grupos e algumas helpers. Eu era helper de alguns grupos também. Vez ou outra eu fazia helper de alguns grupos. Então era basicamente isso, né? 5 horas da manhã a gente levantava, ia para a dinâmica. Da dinâmica, tomava café, aí ia para a escola, né? E lá fazia os trabalhos. Eu fazia também, nessa época da baixa estação, eu tinha que fazer a budget, como é que ele fala, como é que fala aqui?
orçamento, né? Acho que é orçamento, tudo que ia gastar, que ia comprar, né? Uhum. Foi um aprendizado, porque eu não sou péssima administradora, não administro nem minha casa, que dirá uma moto. Então, foi um grande aprendizado. Quando é para o mestre, a coisa muda, né? É, você fazer todo um prognóstico, vai ter que ter isso, tem que ter aquilo, né? Alimentação, não sei o quê. Legal. Outra coisa bem, bem forte que teve lá foi o Humans Liberation, né? Que eu fiz o Humans Libre, a Chara fez o Mens Libre, a gente fez no mesmo momento, né? Nesse instante, meu filho ficou com uma amiga, com a mamãe, e porque era 15 dias, eu não me lembro, 20 dias, sei lá, internado, não tinha contato com ninguém, né? Foi um trabalho forte, um trabalho muito, muito legal também, né? Bem, bem importante, assim, para o meu processo meditativo e de vida mesmo, né? Foi. Bom, o processo de autoconhecimento é algo assim que não tem nem, eu não tenho nem como descrever, uhum. Porque é algo que é fenomenal mesmo. É uma, para mim é difícil de você descrever isso, mas você lá está 24 horas num processo. É 24 horas em processo. Né? Então, foram 2 anos, 24 horas em processo. Aí, até que a gente veio embora, mas porque tinha que, o dinheiro estava acabando, a gente não é europeu, ninguém tinha renda, tinha que voltar e recomeçar tudo. Né? Mas foi uma época muito, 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 muito legal. Bem, e quando vocês voltaram para Fortaleza e começaram? Isso é outra coisa interessante. Quando a gente voltou, a gente podia ir para qualquer lugar do mundo. Sim, né? Né? Para recomeçar e tudo. E a gente decidiu, logo no começo, ficar no Rio. Acharam que ia ficar no Rio, minha família é no Rio, né? Eu também achei ótimo. Eu não consegui ficar um mês no Rio. Eu falei, acharam, eu não vou ficar no Rio, eu vou para Fortaleza. Se você quiser, você fica, eu estou indo. Não consegui ficar. O Rio de Janeiro, para mim, naquela época, eu tinha pânico, eu tinha medo de tudo, eu não sei. Eu não consegui ficar e vim embora para cá. Eu passei um tempo grande com uma crise do pânico, mas foi antes do Ravi, né? Minha mansinha segurou muito a minha peteca aqui, quando ela vinha aqui. É, mas agora passou, não mais nada. Foi bem difícil. E eu não consegui ficar no Rio. Aí vim embora para cá e estamos aqui. Aí o Achara veio também e a gente está aqui até hoje. Na terra boa da Fortaleza. Ó. Terra boa. A Samasti está com a gente aqui assistindo. Ela pediu, né? Está aí ela? Tá. Namaste! O Champaqui está mandando um abraço para você. Ah, Champaquinho, beijo! Mas pois eu não vejo Champaqui. Toda vida que eu vou de fora, eu vejo Champaqui. Tem 2 anos que eu não vejo Champaqui também por causa da pandemia. Mas daqui a pouco todo mundo vai se encontrar. Já estamos já, aqui. Já. Tá, antes da gente entrar ao vivo, a gente estava falando aqui, né, que estávamos já esperando a terceira dose da vacina. É. E daqui a pouco já, a gente vai organizar um grande encontro. Isso já está prometido. Né? Isso vai rolar. Né? Assim que estivermos todos aptos. E, Juri, eu fiquei curioso. Vamos voltar um pouquinho lá para Puna. Pode voltar, vamos lá. E momento do... porque às vezes tem gente que está nos assistindo, quando você lá atrás referiu que foi na casa da mãe dos seus estudantes, dormiu, apareceu o pessoal fazendo dinâmica. Para quem não sabe, aquilo é meditação dinâmica, que era uma meditação do Osho. Uma meditação do Osho. Quando você está referindo Puna, cronometrando... Qual era a estrutura? Você lembra da estrutura da meditação, como é que era? O Osho comandando. Foi aquela vez que eles estavam tocando samba, aquela batucada? Ou era era batucada de samba? De escola não, de samba? Essa era da Guiberich. Essa aqui. Mas eu fiz as duas, tanto samba quanto a Guiberich. Eu fiz todas as duas. Né? Mas... nas duas eu cronometrava.
Porque o Osho, ele mandava, ele ficava uma hora, mandava ficar em silêncio. Aham. E esse silêncio tinha um tempo, tanto faz no samba quanto na gíberis, né? Então, quando ele fazia stop, era você dava minutos. O sinal, você dava o sinal para o Niverdão bater de volta. Dava o sinal para a volta. Para a volta. Ah, entendi. Para a volta. Dava o sinal para a volta. O Osho dava o sinal do começo e eu dava o sinal da volta. Que chique! É, né? Sensacional, né? Gente, mas é uma coisa interessante. Isso, essa coisa também, quando me deram aquele post-it na véspera de eu ir embora, é quase que eu não vi mesmo. E fiquei em frente dele, gente, que energia, né? E eu sou uma pessoa que não sou muito ligada a essa coisa de energia, eu sou meia grossa, assim, não tenho essa sensibilidade. A Chara tem muito, mas com o Osho é impossível você não sentir. E foi isso que me pegou mais, porque através do sannyasin, a minha mente interrompeu muitas vezes por conta de todo um comportamento, essa parte que eu chamo de mais fanática, né? Isso realmente me afastou, até que eu vi, quando eu pude vivenciar, e ver que não era fanatismo. Mas quem está de fora e olha, né? Então eu não me deixava, por isso, vivenciar. Quando eu vivenciei, aí você pode ver que isso não é fanatismo, que não é nada, é questão de energia, é outra história, né? Mas, então, tá de frente pro Osho, assim, mais de frente mesmo, né? Ele sentado naquela cadeira e eu aqui, era só um pocinho assim que separa, é forte. É bem forte. Quando você tava falando agora de... tá na frente dele, ou do fanatismo, né? Eu lembrei de uma coisa engraçada que tem no livro Orant, quando ele está explicando a meditação dinâmica, que ele fala dos cachorros conversando, né? Os cachorros olhando o sannyasin fazer a meditação dinâmica e um cachorro fala para o outro. Lembra dessa história? Diz assim, quando eu faço isso, eles dizem que eu estou louco. Muito bom! Ele é comédia, né? A piada do Naruhei, que ele contava também no meio daquela... em pleno discurso, ele respondendo as perguntas, daqui a pouco ele contava uma piada. Era muito interessante. Muito, né? Fiquei curiosa com uma coisa. O significado do seu nome? Ah, eu sou da família Prem, né? E Juri... Juri é uma flor. No meu sânia está traduzida como jasmim, mas o Maitreya, quando me entregou, fez questão de dizer, não é jasmim, é uma flor parecida, da família do jasmim, menor, mais cheirosa e simboliza amor. Mas estava traduzido no meu sânia, é jasmine flower. Jasmine flower. Jasmine flower do amor. É, prêmio. Bem. E essa foi outra coisa engraçada. Quando eu fui pedir o sânia, antes de eu pedir o sânia, eu falei assim, eu vou ser prenquênia, não vou mudar meu nome, não. Só vou pegar o nome de família. Aí a pessoa falou assim, como é que você sabe que tu vai ser prenha? Eu falei, não sei lá como é que eu sei. Mas na hora de preencher, eu falei, quer saber? Eu vou pedir o nome inteiro. Pronto. Nesse meio tempo, eu fui pro Ruizinho. Tá? Fui para o Ruizinho, uma semana, silêncio. Você conhece a estrutura do Ruizinho, né? De frente para o outro, quem sou eu, quem sou eu, quem sou eu, quem sou eu, quem sou eu. No último dia do Ruizinho, eu só disse, eu sou a flor, eu sou a flor, eu sou a flor, eu sou a flor. Aí eu peguei os sonhos à noite com o nome Juri, que é uma flor. Veja. Uau! Você vibrou. Uau. Vibrou a flor, vibrou bem. Vibrei na hora, depois conectado. Eu já não tinha mais o que falar, eu só dizia sou uma flor. O dia todo dizendo. Aí foi muito interessante. Tem essas magias, né? Eu não sei se você ouviu falar de uma entrevista da Nilam, que é a indiana que foi secretária do Osho. Não sei quem é a Nilam.
Ela deixou o corpo esse ano, né? Ela deixou. Ela deu uma entrevista, ela deu uma entrevista uns 10 anos atrás, em que ela conta quando ela vai tomar as sanhas, ela depois encontra um marido que chama ela pelo próprio nome dela, de Nilam. Era o nome dela. Assim, era uma indiana, né? É, você tomou sanhas? Ele fala para ela, sim. Tomei. Como é que você sabe? Sim, você está com mala no pescoço. Mas como é que você está como é que você tá chamando, me chamando pelo meu próprio nome, não pelo nome que hoje supostamente me daria? Assim, eu sei que ele não mudou seu nome porque você ia encher o saco dele demais. Ela era porreta. Muito legal, gente. Vocês estão assistindo aqui, não percam essa entrevista com a Nilam. São 18, né, Ali? 18 videozinhos de 20 minutos. E é muito legal. Ela contando tudo, assim, todo o começo. Lá de 68, ela vem vindo, sabe? Então, tem umas histórias muito, muito legais daqui do tempo. Você chegou quando a gente chegou em Puna, foi muito interessante, né? É, a gente foi, né, e a única coisa que eu sabia é que eu não podia falar em Osho, em Baguã, não podia falar. Aí eu falei, como é que eu vou para um lugar que eu não sei onde é e não posso falar para onde eu vou, né? Eu falei, bom, vamos ver o que que dá. Eu gosto dessas aventuras, meu Deus, que bom. Aí eu falei, deixa eu ver, então, como é que vai ser. Aí eu, tanto que meu livro que eu levei, O Caminho das Nuvens Brancas, deixei no avião, porque eu não podia sair com o livro do Osho. O meu irmão, um dia, mandou para mim, deixei meu livro lá, até hoje eu lembro disso, tem 30 anos. Aí ele disse, eu tenho dois aqui, aí mandou para mim um. Então, foi uma loucura. E o Osho estava vindo de Bombay para Puna também. Puna estava sendo reconstruída, né? Construída, não tinha nada do que é hoje, muito menos do que era bem, bem... Por exemplo, o Buddha Hall era como uma quadra de cimento e árvore. Não tinha teto, não tinha nada. A gente deitava... Eu deitava no chão para... numa das meditações, achava que estava no Ceará, que só tinha mangueira, coqueiro, igual aqui no Ceará, as mesmas frutas que tem lá, tem aqui. Depois é que foi, botou aquela tela, depois fez o Buddha Hall mesmo, né? Aí depois foi mudando, né? E lá, quando a gente está morando, a gente faz muito rodízio também. Eu trabalhava na escola, mas a gente tinha uma vez por não sei quanto tempo, que eu não me lembro mais, tinha que ficar na portaria para receber as pessoas, né? Eu ia para a cozinha, de quanto em quanto tempo tinha que ir lá para a cozinha lavar, então tinha uns rodízios assim também. Então a gente acabava passando por todos os lugares, né? Jardim. Então, eu fiz bastante coisa, fiz jardinagem, fui para a cozinha lavar prato, ficava na portaria e trabalhava na escola. A Biro também cuidou das rosas, né, Biro? Sim, a gente... Também foi jardineira, Biro? Foi. Sim. Eu tive dois trabalhos em Puna, três, aliás. O primeiro foi no Bodhidharma, aquela casa de... Do café, né? Café ao jardim, assim, lindo, lindo. Ali foi meu primeiro trabalho, fiquei 9 meses lá. E depois eu viajei, voltei, e daí eu trabalhei no jardim lá com as rosas. A gente cuidava das rosas, tinha aquele prédio na Rua dos Fundos, lembra? E ali tinha um local cheio, tinha 600 potes de rosas. A gente cuidava e tal, adubava as rosas com cocô de vaca num tonel, assim, de aquela água. A gente ia colocando nas rosas, ia trocando na comunidade, levava em carrinhos e trocava. Até na janela do quarto do Osho. Watch out. Isso, exatamente. Imagina, o Biro com carrinho. Quando você teve o front seat com ele, foi lá atrás, em 87, não foi nesse momento, né?
Não, acho que foi, agora eu não sei se foi 87, eu tive as duas vezes. Na verdade, eu tive dois post-its, mas é isso que eu digo, eu me perco no tempo. Mas ele estava falando? Ele estava falando ou estava só sentado em silêncio? Não, estava mudo. Tá, então nessa foi... que eu estou falando, ele não falava. 89, 89, segundo semestre. É, segundo semestre. Exatamente. Eu tenho a memória bem fresca com essas coisas, porque eu lembro assim, uma sequência, no início de 89, ele começou a falar 4 horas por dia, e foi assim, foi uma explosão de foi as últimas falas dele, foram todas desse tamanho assim, geraram 3 livros, que é um sobre o cristianismo, o outro sobre comunismo e o terceiro chamado Zen Manifesto Último, que foi o manifesto. Desse, Zen Manifesto, esse ciclo de palestras, né? E daí depois ele some, fica um tempo sem aparecer, volta já sem falar mais. Só sentado. Isso, esse prodfit que eu falei da energia foi em 89. Mas eu tive em 87 um, mas não foi tão forte quanto esse de 89. Talvez eu já tivesse mais sensível, né, para a energia toda, né? Porque ali foi bem... Eu não sei dizer. Eu sei que, por exemplo, para mim foi muito mágico a minha chegada na Índia. Né? O primeiro discurso do Osho que eu vi, e eu discutindo, falando do assunto, e eu mesmo falava, mas gente, como é que eu estou falando isso? E aí eu perguntava, ele falou isso assim, aí falou, não sei o que, eu falei, fala, meu Deus do céu, né? Então, quer dizer, de qualquer maneira, teve uma sensibilidade ali qualquer que eu não consigo explicar por quê. Né? Já em 89, não, em 89 o meu inglês já estava um pouquinho melhor. E aí, em 92, quando eu fui morar lá, até hoje meu inglês não é essas coisas, mas eu fiquei 2 anos lá e aí já entendia tudo. Eu entendo mais do que falo, mas em 87, não sei como eu entendi aquilo, até hoje, para mim, eu não sei explicar. Tinha algo além das palavras. Mas eu sei que foi... Exatamente, eu ia falar isso também. Algo além das palavras. Outra comunicação, né? Tinha uma transmissão. Uma transmissão, na verdade, de energia. Essa minha ida, né, para Pune, essa primeira vez que eu disse que ia viajar a Europa inteira, porque não fui para canto nenhum, fiquei lá direto, porque eu me apaixonei realmente pelo lugar, pelo lugar também, e por toda essa vivência que eu tive nesse aspecto, né? Quando eu fui, aí quando eu vim em 89, já foi bem... Final de 89, era para os festivais que a gente ia, né? Todo ano a gente ia para o festival de 11 de dezembro, e aí ficava até janeiro. Já foi, mas eu fui antes, a gente ficou 3 meses nessa época. Voltamos no início de janeiro, já tinha 3 meses que a gente estava lá. E depois a gente ficou 2 anos. Aí depois o Achara voltou algumas vezes, eu não fui mais, porque aí eu tinha o Ravi, começou a entrar em idade escolar, e aí a minha opção foi seguir com esse lado, né? Eu não fui mais para ainda, mas eu ainda vou. Eu sempre digo para o Achara, ainda vou para lá. Vai aí logo. O Ravi muda para o Japão. Vai logo, porque eles estão vendendo lá uma boa parte, parece. Estão vendendo. Mas eu estou dizendo para você, eu gostaria de voltar lá na comunidade, mas se for para ir só para ainda também, estou feliz. Porque eu gostei de lá, eu quero voltar. Ah, né? Outra coisa legal também, assim, que foi um trabalho muito bom para mim, foi com a Mira. A gente ficou muito amiga, a morte dela foi realmente... A pintora. E eu fiz um trabalho com ela, vários trabalhos, e até depois fiquei também fazendo assistência com ela, helper, né, nos trabalhos de pintura. E aqueles trabalhos, para mim, hoje eu estou pintando, você não tem noção, olha, eu vou mostrar aqui isso aqui é meu godê. E eu me lembro muito dela, sabe? Porque na pandemia eu falei que vou pintar de novo, né? Comecei de novo a pintar, desenhar, eu faço uma meditação ativa que chama Zen Tango, né? Que é com desenho. E
E aí essa coisa voltou toda de novo. E a Mira, ela tem uma... A gente ficou muito amiga em Puna, e depois ficamos... ela veio muito para o Brasil, aqui vinha para o Oceanic. E foi um grupo que o meu filho fez, né? O Javier, foi um grupo que eu consegui levar ele. E ele fez o grupo um grupo de pintura da Mira, e depois ela morreu. Aí depois o Javier já teve aqui depois. Eu lembro que tinham dois irmãos gêmeos, era o Gitesh e o Ninad. O Gitesh namorava a Mira por um tempo, eu não sei se por quanto tempo eles ficaram juntos, mas eles pareciam dois druidas, né? Os dois irmãos gêmeos, assim, já de jamais de idade, né? O Ninad era o que eu conhecia, eu fiz um curso de pintura a óleo com ele lá em Puna. E tinha aqueles grupos da Mira que era uma explosão, né, de criatividade, que coisa mais linda. Era muito legal, a gente trabalhava no RUF. A gente, um dos grupos que eu fiz com ela foi lá no RUF, né? E aqueles papéis, aquelas tintas da Índia são fantásticos. E os trabalhos eram muito legais, porque era uma coisa mesmo de você desprender. Então, a gente fazia obras fantásticas, chegava no final da noite, lavava tudo, tinha que apagar. Jura que eu não vou poder ficar com isso? Tirar, apagava tudo. É o mesmo papel quase a semana inteira. De dia não usava preto, à noite só usava preto. Era muito legal. Foi um trabalho assim também muito incrível. Juri. Não tinha celular para tirar foto, né? Não tinha. Não tinha. E a ideia era não tirar a foto mesmo. A ideia era não tirar a foto. Só pegar. Sensacional. Ai, tem tanta criatividade, tantos estilos de conhecer. Só oxo mesmo. E a gente está chegando, né, para completar uma hora, então temos mais um pouquinho. Coisa ligeira. Coisa ligeira, né? Juri, conta para a gente, assim, você é pedagoga, né? Como é que essa história toda influenciou na tua vida, a meditação, a coisa de viver de comunidade, de conhecer as comunidades? Como é que você vê isso influenciar teu trabalho? Você trabalha, eu vi na descrição, com crianças de 0 a 15 anos, né? Como é que isso Olha, esse trabalho dentro da escola é muito legal, né? Porque eu fiz uma adaptação da Kundalini, da dinâmica para as crianças, né? De reduzir o tempo, pedi autorização para o Osho, na época ele ainda... Eu achei que pedi para o Osho, mandei para lá, para o Osho, sei lá quem que deu. Para poder trabalhar com as crianças. E muitas crianças tidas como problema, como não sei o quê, aquelas mal comportadas, não sei o quê, foi muito legal, muito incrível. Uma pergunta, curiosidade, por quanto tempo a dinâmica? Você reduziu para quanto tempo? Era 5 minutos cada estágio. 5, dá... 25. Eu criei uma versão sem pedir autorização, nem para o Osho. Eu criei uma versão, uma versão de meia hora da dinâmica. Se você quiser, eu mando para você. Tem as músicas todas, são outras músicas. Tá, então tá. Ela chama Power Dinâmica. Eu vou mandar para você. A Kundalini dava 20 minutos, porque são 4 estágios. A Nataraj eu fiz de 10 minutos. E a dinâmica ficou 5 minutos cada. No começo, às vezes, até eu fazia um pouquinho menos, até eles, né, foi muito interessante esse trabalho que eu fiz na Escola Vila. Eu não consegui levar para outra escola que eu trabalhava como eu levei para a Vila. A Vila é uma escola muito, muito legal. Vai ter até um seminário dia 15 e 16 agora, do trabalho dela. É uma escola ligada com a conservação do planeta, com o cuidado com o planeta e com toda essa história. Então, lá foi muito legal, porque tinha uma aceitação não só da equipe, da direção, como também dos pais, das crianças. Então, foi um trabalho que a gente conseguiu fazer bem interessante. Tem um trabalho lá que a gente chama uma aula, né? Que é aula de corpo,
que eu fazia muitas vezes essas meditações na aula de corpo, ou eu tinha outra aula, que agora eu tenho esquecido o nome, que também era possível fazer lá. Então, às vezes, eu fazia com os professores, para dar toda a instrução, para poder a coisa acontecer mais do que só não depender de mim, né? Aí, até também algum professor que não quis, né? Que não queria, tudo bem, não faz, deixa que eu faço, né? Tem toda uma história aí que não é uma aceitação assim 100%, mas foi 95%, vamos dizer. Bastante gente com trabalho. E até hoje vai comigo, né? Vai comigo. Não mais fazendo esse trabalho específico, né? Mas com os professores, sim. Né? Com os professores, vez ou outra, eu falo assim, não, peraí, vamos respirar aqui, agora na pandemia, até eu chamei a Chara hoje, eu vou pedir você para dar um trabalho para os professores. Aí ele dá, vez ou outra eu chamo, ele vai na escola e dá um trabalho para os professores, né? Então, eles curtem, inclusive. Oportunidade para os professores. Que chance boa deles conhecerem esse trabalho no meio profissional deles. Para eles próprios, né? E para eles próprios, né? Sensacional, sensacional. Muito lindo. Legal. Muito lindo. Primeira vez que eu escuto agora alguém falando assim, especificamente desse trabalho em escola, com crianças. Fiz um curso também com a Mariane de constelação, ela é pedagoga e faz constelação, né? Então, muito trabalho também relativo a essas questões sistêmicas, a gente trabalhou muito. E uma das donas da escola é fascinada pela constelação, então, foi um trabalho que até eu não estou mais lá, me aposentei, estou fazendo assessoria só nessa outra escola que eu estou agora, mas é um trabalho que, com certeza, eles estão lá fazendo ainda. Que rico, rico, muito rico. Legal. Querida, quanta história boa, viu? Pois é, menina, muita gente. É bom que puxou da minha memória também, tinha coisas que eu já estava esquecida. Ah, a gente falando em constelação, a gente começa a movimentar aqui um monte de energia que estava lá, né? Começa a vir à tona, isso é muito lindo. Assim. Eu sou mesmo. Se aproximasse mais dos nossos corações. Né? Hoje me pegou no feriado, foi bom, porque no dia que eu achara foi, eu não pude nem ver, porque eu estava fazendo reunião. Porque nessa pandemia, eu trabalho nessa escola 8 horas por semana. Só trabalho às segundas-feiras. Na pandemia, eu fiquei trabalhando 40 horas, se não mais. Uau. Porque foi... É direto aqui no computador, era atendendo o pai, era atendendo não sei quem, era os professores, era mudando... Olha, aí na terça-feira eu tinha estudo com os professores à noite. Estudo não. Era um grupo de estudo, passou a ser qualquer coisa. Menos grupo de estudo. Ou era ver planejamento, ou era dar um relaxamento. E aí eu nem pude ver. E quando você falou que eu vi que dia 12 é feriado, você vai dar certo. Eba! E deu! Tá vendo? E olha que... crianças hoje, olha que lindo, né? Mais mensagens. Aqui o Aboda falando. Aboda. Prazer, Juri, te ver e te ouvir contando essas histórias. Tá, acabou de entrar o Guita Chária, Ulisses, nosso embaixador freelance. Quem é? É o Guita Chária. Está aqui, ele está aqui disfarçado de Ulisses aqui. E daí. Beijo, Guita. Juri, querida. Agradecer sua participação. Obrigada, valeu. Saudade. Vamos ver esse encontro mesmo, né? Porque estamos precisando. Estamos. Já de muitos abraços longos. Os terceiros da balada estão sentindo falta. Aí, ó. Também. Quero ver o Achara tocando aquele surdo. Ah, ele toca bem, viu? Toca gogô, qualquer coisa que der de percussão. Tá bom. Chamar para o samba, ele já está dentro. Maravilha. Beijo, gente, querida. Obrigado. Visita, querida. Beijo, um beijo para as pessoas que estão aí, que eu não sei quem são. Amanhã eu vou saber a repercussão. Depois você entra lá e aí vai ver todo mundo que comentou, um monte de gente falou, assistiu.
Muito lindo, viu? Certo. E Sanguinha querida, gente. Sanguinha querida, semana que vem tem mais. Fiquem bem. E até. Bem. Obrigada e até. Beijo, beijo, beijo. Beijo.